todos pecaram. No livro de Romanos, capítulo 3, versículo 23, diz assim: pois todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Às vezes caímos na armadilha de pensar que somos as piores pessoas da face da terra e que ninguém comete tantos erros como nós. Mas nesta passagem inicial de Romanos 3, 23, diz que todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Todo homem, mulher ou criança que nasceu, ou que ainda vai nascer, tem um problema com o pecado. Mas as boas novas são que Deus providenciou uma resposta para nosso dilema. Assim como todos pecaram, todos são justificados e tornados justos através da redenção em Jesus Cristo. Isso significa que, como crentes em Jesus, agora temos justiça em lugar de injustiça. Meu irmão, minha irmã, durante uma grande parte da minha vida, eu me sentia inteiramente errado. Tinha uma gravação que ecoava em minha mente, sem parar, falando assim: o que há de errado comigo? Isso não te soa familiar, meu irmão, minha irmã? Satanás quer que todos nós sintamos errados, inúteis e como fracassados, sem esperança. Sabemos que sem confiança nunca sairemos pela fé para cumprir o nosso destino ordenado por Deus. Satanás sabe que se puder nos manter na prisão do ódio por nós mesmos, da rejeição por nós mesmos, ou simplesmente da baixa autoestima, ele nos impedirá de progredir, ou até de sermos uma ameaça para ele e para o reino das trevas. Precisamos crer que fomos justificados aos olhos de Deus antes de nos portarmos da forma correta. Não podemos produzir os frutos cujas sementes não foram plantadas. O próprio Jesus é a semente de justiça, plantada na morte e ressuscitada em poder. De modo que podemos dizer, juntamente como o apóstolo Paulo diz em 2 Coríntios 5:21: Deus tornou pecado por nós, aquele que não tinha pecado, para que ele nos tornássemos justiça de Deus. Oh, glória! Ore comigo assim, meu irmão, minha irmã. Senhor amado, nos colocamos em sua santa e doce presença neste dia, eu, meus irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Pai amado, como é incrível o seu amor por nós. Como é maravilhosa a nova aliança que vivemos através da morte e ressurreição de Jesus. Muitos irmãos e irmãs que oram comigo agora sentem-se culpados e achando que existe algo de errado com eles. Revela aos corações, Senhor, que eles já foram justificados pela fé em Jesus Cristo e que não precisam mais se sentir condenados pelos seus pecados. Jesus levou os nossos pecados na cruz e agora somos livres. Somos livres. Assim nós oramos, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Juntos somos fortes. Compartilhe esta mensagem para que mais pessoas sejam edificadas. Inscreva-se no canal e acione o sininho para ser notificado de novos vídeos. Te amo em Cristo Jesus.